Olá, meu povo, boa noite, chegamos, a gente tarda, mas não falha, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos aí a mais uma live, programa Diego Paredão Convida, claro, né, com muita música, uma entrevista muito bacana hoje também, com uma atleta, ela que vem aí buscando o seu espaço, vem conquistando, cada dia que passa, cada mês que passa, cada ano que passa, ela vem se destacando, vai bater um papo com a gente também, que é a Vivi Barbosa. E hoje o nosso musical é nada mais, nada menos. Cantor Rick e sua banda maravilhosa de apoio. Alô, Rick! Tudo bem, parceiro? Cortou? Tá mudo? É que eu mandei não falar, né? Durante até amanhã, né? Boa noite, gente. Ó, compartilha, hein? Edira Brasil já entra aí, compartilha. Vamos sambar muito. E tem novidade pra vocês. Diego Paredão, muito obrigado. Tamo junto, viu? Obrigado por ter aceito o convite. E vou abrir aqui um parêntese e tal. Você ficou bonito na live ali, no VT. Sério, cara? Você gostou? É sempre assim? Ah, é que eu tenho uma pessoa que me veste, né? Que é. Bonitinho, né? É a mesma do Neymar? É a irmã dela. Vai ter muita música, gente. Muito bate-papo, descontração, pagode. Entra aí, compartilha a nossa live, dê essa moral pra gente. Só lembrando que hoje eu enviei algumas solicitações de amizade pelo Facebook. E muita gente perguntou se era novo ou se alguém tinha hackeado. Na verdade, o meu Facebook, que eu venho usando aí há alguns anos, eu perdi a senha, e-mail, enfim, deu um rolo danado. E eu fiz um outro hoje para poder compartilhar o programa, mas que você também pode adicionar e ficar à vontade. Alô, Vivi, boa noite! Boa noite, tudo bem? Tudo bem, pessoal? E aí, como você está? Treinando muito? Pesado? Um pouquinho agora, hein? Agora começou o ano, tem que treinar até o Mundial, né? 6 meses aí pra ficar fera. E o Mundial é em julho? É em julho. Dia 8 a prova, dia 2 eu tô embarcando. Deixa eu te perguntar uma coisa. Se ele acontecesse agora, no final de fevereiro, você acha que você estaria preparada já? Sim, estaria sim. Ah, certeza. Que bom. Já então tenho você treinado bastante já. Você vive treinando. Como que funciona o tempo de festas, né? Que você vem aí da... A gente, na verdade, nós, né? Natal, Ano Novo, como que funciona isso? Ah, eu tive aí uns 7 dias de folga para descansar e curtir a família, né? Comeu de tudo e bebeu de tudo? Opa, com certeza. Vamos conversar muito mais, muito mais. E lembrando que hoje tem a nossa caixa premiada, que na verdade essa caixa premiada aqui, ela é a âncora do programa. Não é não, Madimba? Opa. Eu vou falar já o prêmio aqui, ó. Pessoal que gosta de comida mexicana... Duplo rodízio novamente, agradecendo aí, Dom Valdez, restaurante maravilhoso, muito gostoso. Um duplo rodízio aqui, se você acertar o valor. Quando eu falar já, você pode mandar as suas apostas, tudo bem? Quando eu falar já. Lembrando que você que mandar a sua aposta aqui, precisa ter marcado pelo menos 5 amigos e compartilhado a live. É, quem ganhar, a gente vai conferir isso aí depois. Rapidinho, marca 5 amigos e compartilha a live e dá o seu palpite, sua opinião, para poder crescer, né? Dá essa moral pro programa Diego Paredão, na Rede Gira Brasil. Ô, Rick! Oi. Fim de semana passou, eu sei que você é um cara que vem trabalhando bastante, graças a Deus, né? Eu acompanho as suas redes sociais, além da nossa amizade de muitos anos. E você chega no final, né? No domingo... Fadigado ou se tivesse mais 3, 4, você daria conta até quarta-feira direto? Ah, não, a gente dá conta. Você é um cara já... Não, cara, porque a gente vê no costume, agora novembro, dezembro, né, do ano passado, a gente trabalhou bastante. Então, como eu faço bastante evento também particular, sim, né, muita festa e tal, e novembro, dezembro foi mês de confraternização, etc, e tal, um monte de coisa. Então teve festa que a gente fez, a gente trabalhou segunda, domingo, já teve show na segunda, teve show na terça, quarta, tipo, às vezes, acho que teve alguma semana ou duas que a gente parou um dia. Um dia para descansar um pouco, né? É, um dia. Isso, eu estou falando, foi novembro e dezembro, aí janeiro, já quando começou agora, tal, a gente, por enquanto, está sexta, sábado e domingo, nos fixos. Né? Sim. Ô, Rick, você falou agora de festa fechada e tudo mais. Eu vi que você andou aí tocando e cantando nos lugares bacanas, hein? E me fala aí, cara, desses contatos aí. Passa pra gente aqui. Vou apresentar um programa aí nessa nata que você anda. E aí? Não é que, assim, a gente vem fazendo um trabalho bacana, então, em todas as festas que a gente faz,
nos nossos pagodes também, então venho recebendo bastante convite. Então, de casamento, aniversário, chá de bebê? É, cara, a gente faz muita coisa. A gente fez aniversário, festa particular, casamento. A gente fez dois casamentos em dezembro, foi 16 e 17 de dezembro, eu acho. Em Arujá. O outro foi na Vila Olímpia, ali no Vila Bissuti. Vila Bissuti, né, Ale? Isso. A gente fez. E tá aí, tipo chique, né? Nessas festas também, a gente acaba. O pessoal gosta, né? Pega o contato e a gente vai fechando outras e a gente vai trabalhando, cara. Que bom, fico feliz. Na verdade, até o meu foco, assim, de trabalhar mais assim, nessa área que. É mais gostoso, né? Por enquanto. Até o artista, ele tem menos dor de cabeça, não é verdade? Porque você também trabalhar com casa noturna, tem uma certa dor de cabeça, né? Com algumas, não digo, não generalizando. Senão o Dalton, que está online aqui, ele vai dar um tiro. Alô, Dalton do Marechal, um beijo aí, obrigado pela conexão. Lá é tudo nosso, mas eu acredito que hoje está até um pouco diferente, assim, o lance das casas e tal, mas a gente trabalha também, cara. A gente faz bastante coisa. E os nossos pagodes, né, que a gente tem aqui, que são lugares maravilhosos, que, graças a Deus, são todos cheios, todos... Cara, olha, vou falar para você, faz muito tempo que a gente não pega assim um dia ruim nos nossos pagodes. A galera tem gostado e tem... Inclusive, para vocês que estão sempre lá no nosso pagode, no Marechal... Então, agora também no nosso pagode na Eurosoccer, que é todos os sábados. Muito obrigado. Ô, Rick, então, para mostrar para a galera por que você trabalha tanto, graças a Deus, bora aí mostrar? Bora. Simbora. Vamos sambar, vou cantar um terça-feira pagode. Gostosa, calor, bora. Verão, pagode. Bora sambar. Tá em casa aí, ó, compartilha e vamos sambar, arrasta o sofá. Bora. Coisas que a gente gosta de cantar. Vambora! Favo de mel, doce paixão, vejo teu céu, sinto esse seu batom, viajo na ilusão, querendo te encontrar e dizer nessa canção no mesmo tom. Segui sua direção, pra gente não se perder. Seu toque me dá prazer, prazer. E faz um cafuné, sim, revele teu segredo. Se entregue sem pensar, vem me cobrir de beijos. No fundo, meu desejo é poder ser seu novo amor. Novo amor, faz um cafuné, revela o seu segredo, se entregue sem pensar, vem me cobrir de beijo, no fundo meu desejo é poder ser seu novo amor. Favo de mel, doce paixão, vejo teu céu, sinto esse seu batom. Viajo na ilusão, querendo te encontrar e dizer nessa canção, no mesmo tom, segui sua direção, pra gente não se perder. Seu toque me dá prazer, e faz um cafuné, sim. Revele teu segredo, se entregue sem pensar, vem me cobrir de beijos. No fundo, meu desejo é poder ser seu novo amor. Seu novo amor. Faz um cafuné. Eu quero te abraçar, te amar, te possuir. Se a gente se embalar, querer te seduzir. No fundo, meu desejo é poder ser seu novo amor. Sofá. Vamos sambar, compartilha aí, Rede Gira Brasil.
bate na palma da mão, vem, vem, faça o que eu digo, joga de banda, vem cá comigo que eu te mostro o que é samba, faça o que eu digo, joga de banda, vem cá comigo que eu te mostro o que é samba, faça o que eu digo, joga de banda, vem cá comigo que eu te mostro o que é samba, faça o que eu digo, joga de banda, vem cá comigo que eu te mostro o que é samba. Eu só preciso que você se entregue feito seu amor, que seja a música do tal do teu tempero, meu sabor. Oh, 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 oh. De vez em quando quebra tudo, vai descendo até o chão, até o chão. Mas não quer nada se ninguém agitar na palma da mão. Faça o que eu digo, joga de banda, vem cá comigo que eu te mostro o que é samba. Faça o que eu digo, joga de banda, vem cá comigo que eu te mostro o que é samba. Faça o que eu digo, joga de banda, vem cá comigo que eu te mostro o que é samba. Faça o que eu digo, joga de banda, vem na introdução, valeu! Rede Gira Brasil, Diego Paredão. Valeu, meu. Ave Maria. Alô, pessoal de casa. Sentiu, né? Sentiu o drama aqui, né? O samba. Pra começar essa noite gostosa. Obrigado, viu, Rick, pela presença aí. Isso, cara. Já agradeço. Aliás, aí todos os músicos. Que você vem fazendo já há algum tempo, né? Né? Pra quem não sabe, o meu primeiro programa, há quase um ano atrás, quem esteve comigo lá, né, abrindo, foi o Rick. E o Grupo Risueto, né? O cara fez eu cantar comendo paçoca. Era muita resenha, cara. Era muita... Vocês conhecem o Diego. Era muita resenha. Aí falaram que eu não podia fazer isso aqui, porque a moça que limpa aqui no outro dia, o carpete e tudo mais, estava brigando e estava dando formiga. Ainda bem. É verdade. Tô numa dieta bacana e também não posso comer muito doce. Ah, tá em forma. Até parece. Ô, Rick, já, ó, temos uma atleta aqui hoje. Você pratica esporte? Sem ser comer? Não, eu jogo futebol, a gente tem um futebol aí. Até vamos dar um abraço pra galera toda quarta-feira que a gente tem um futebol. Tem a galera da Quarta da Resenha lá também pesada com a gente. Mas, cara, inclusive eu tenho até o patrocínio, né, de uma academia bacana. Ó, chique, Action hein? Life, meu parceiro Júnior lá. Mas eu tá sou tipo um cara digital influência, ausente, mano. Cara, muito ausente, de verdade. Correr, qualquer outro tipo, só futebol, velho. Só eu preciso futebol. Correr, preciso ir pra academia, tal, essas coisas, até pra cuidar da saúde e tal, né, meu? Não ficar muito sedentário, mas... Até porque a idade vai chegando, né? Ixi, mano, e na moral, eu tô com muita preguiça. É verdade. Demais. Mas o importante é cuidar da saúde, não é só, né, estética, e sim por dentro, né? Nosso amigo Madimba, ele teve uma evolução, na verdade, a gente se conhece há muitos anos. O Bruno Stipp mandou um beijo pra você. Te amo, Stipp. E o Madimba, ele... Os reis do cartório. E o Diego Madimba, o rei do cavaco, ele... Lembra? Ele era bem fortinho e ele conseguiu fazer uma dieta. Eu lembro na época, sei lá, perdeu quase 15 quilos. Ah, você é louco, ó, pai. Aí, mas sem mentira. O Madimba perdeu de um... É verdade, ele fez umas dietas bacanas. Mas é assim mesmo, né, Diego? Ele comia sinal que estamos verde, vivos. Aquele negocinho assim. Eu não sei como é que é esse lance da alimentação aí, mas eu gosto de comer bastante, né? Arroz, feijão, essas coisas. Eu sei disso. Comer arroz verde, né? Um arroz diferente, né? Tá ligado, eu sei disso. O cara chega 4:30 da manhã no final do show, chega na padaria, o cara quer pedir arroz, feijão e um grelhado. Só lógico. Pode. O cara deve amar mesmo. Mas já acaba comigo, cara. Quando eu tô tocando com ele, sai do show, é Mac. Tá vendo? É porque ele é magrinho. Eu já prefiro ir lá no bater um ranguinho, entendeu? Aquele arrozinho, aquele feijãozinho. Mais saudável, né? Mais saudável, tá vendo? Falando de saúde, né? De coisa saudável. Como que funciona a sua alimentação, Vivi? Você tem já desenhado escritinho ali? Ou você tem de cabeça, não? Tem que comer isso, aquilo? Como que é pro atleta? Na verdade, eu faço com uma nutricionista, né? E ela pede pra gente evitar um pouco, né? As Peraí, volta aqui. O dedinho dela desligou. Voltando, recapitulando. Como que funciona a sua alimentação, a sua dieta e tudo mais? Então, na verdade, assim, eu passo com uma nutricionista, eu recebo o cardápio, né, todo, e alguns tipos de suplementação, né? Porque por a gente treinar muito, às vezes o alimento ele não é tão, na verdade não é que ele é tão importante, mas ele não supre todas as nossas necessidades, né? Então a gente tem que ter a suplementação junto, sim, né? Que na verdade eu procuro tomar mais as coisas naturais possíveis, né? Magnésio, iodo, vitamina D,
Bateria de, água de bateria de carro. É. Isso pra dar um gás, não? Não. A gente já tomou muita solução de bateria, né, Rick? Nosso gás mesmo é a força de vontade, viu? Porque... Ô, Vivi, me fala uma outra coisa agora, né? Falou de força de vontade. Qual a maior dificuldade que você enfrenta no esporte? Você é duatlo que fala? É, duatlo. Para o pessoal que está acompanhando agora, isso. Ela é atleta, né, de duatlo. Isso, atleta de duatlo. Corre e pedala, isso? Isso, é onde você realiza a corrida, né, 5 km a pé, depois 20 de bike, depois 2,5. 20 de bike? É isso. Você é louco, eu vou para academia com 2, eu já acho que eu fiz muito. É, bem puxado. Sério? Mas isso daí tudo tem um preparo, né? Sim, então a gente treina, né, bastante e tenta fazer o menor tempo possível em prova, né? Tá, e a dificuldade que eu te falo é o seguinte, numa colaboração de uma empresa, da prefeitura, como que tá esse. Como que funciona isso pro esporte, né, da sua área? A dificuldade é o seguinte, é a gente conseguir mesmo lugar para treinar, né? Que aqui em Guarulhos a gente não tem. Na verdade, a gente tem ali a base aérea que a gente treina, alguns amigos meus, né, que treinam comigo. Porém, ali é proibido, né? Não pode. Sim. Mas a gente tem bastante dificuldade de encontrar lugar para treinar. E ali é muito perigoso também. E outra dificuldade que nós temos é inscrição, né? Que para você participar de uma prova, a inscrição é muito caro. Ah, é? É. Que é onde o organizador ganha, não é isso? Isso. Na verdade, assim, tem prova aí que ela custa de 100 a 300 reais, assim, mais ou menos. E você pode faz acontecer uma por mais. Mês. Eu faço uma por mês. Fora suplemento, fora. Suplemento, academia, combustível, né? Combustível, pedágio. Você estava falando que você treina em Mariporã? É, eu treino em Mariporã quando faço mountain bike, né? Entendi. Lá eu tenho uns amigos, o Eduardo Kenji, tem o Denner também que treina comigo. E tudo isso tem um custo. Isso, tem um custo. Então, assim, não sai menos de R$800 para você fazer tudo dentro de um mês. E aí, se você não tem um apoio para você tirar do bolso, já fica meio complicado, né? Fica inviável, né? Hoje eu tô com apoio, né, a Bolaria, a transportadora Arjos e a Biociclo, que cuida das minhas bikes. Sim. Porém, ainda é um pouco, mas agradeço aí pela ajuda deles, né? Mas eu tenho procurado a empresa até mesmo para poder ir pro Mundial, né? Legal, mas vai dar tudo certo. Vai sim, ó, se quiser. Nossos amigos empresários, nossos amigos aí microempresários. Tá aqui uma guerreira de Guarulhos, o pessoal também de Guarulhos estiver assistindo. Alô, prefeitura, vereadores... Quem puder dar um incentivo aí, uma força, porque não é fácil também levar a bandeira da cidade, carregar a bandeira da cidade a troco de nada, sendo que a verba, né, da cidade é destinada para um monte de coisa, às vezes que até nem tem necessidade. Oh, vamos dar uma olhada aqui para o pessoal que quer vestir a camisa de Guarulhos, não é verdade? Na verdade, assim, a gente tem dificuldade, sim, com a prefeitura de Guarulhos, né? Já tentei pedir apoio tudo e ainda não tive respostas, né? Mas para mim, assim, não vai ter como mesmo vestir a bandeira de Guarulhos para estar devido a isso. Então, assim, eu vou estar indo mesmo como individual, né? A não ser que realmente aí no meio do caminho tudo mude, se Deus quiser. E torcer mesmo para arrumar pessoas e que Deus coloque empresas no caminho para ajudar. E o patrocínio não é somente a Dinamarca, né, em sim. si. É durante o ano todo. Então, porque o... Não é só esse campeonato, né? Esse... Porque durante o ano a gente vai treinando para poder participar sempre do Mundial. Que acontece pra uma vez. Quando chegar a data, né? Então, mas eu acho, eu acredito que vai dar certo, já tá dando. Só um minutinho. Ó, a sala de aula aí tá meio... A sala de aula aqui com esses músicos... você traz amigo no programa? É complicado, cara. Você tem que dar uma cartilha. O pessoal ainda... já tá todo mundo querendo pedalar aqui. Todo mundo querendo nadar. Eles, né? Ó, não seja um problema. Eu convido todos vocês pra pedalar. Ela faz um... Como que fala aquele... Que encontra, que você sai guiando as pessoas? Como que é o... Eu faço alguns passeios. É, passeio, isso aí. Estou fazendo passeios, fazendo bingo para participar também, para levantar verba, para poder comprar passagem, hospedagem. Vocês estão convidados, sábado tem um bingo ali no Jardim São Paulo, aqui Quais perto. São os prêmios desse bingo? Só para a gente ter uma noção. Se tiver cariri com mel, vodka, uísque, os caras vão.
Ah, pode ser. Colocava 51 lá, tá bom? Tá bom. Aí, aí na outra cartela você põe limão. Aí, né? aí dá jogo. Aí você põe açúcar. Olha, pra... mas no último bingo foi legal. Teve prêmios bons, teve aspirador de pó de carro, teve mala. Mala custava R$350. Ótimo. Então, tipo assim, e cada... E quanto é a cartela? R$2? Cinco? Na verdade, eu vendo todos os jogos por R$25. Olha, você falou de mala, muita mulher vai querer ir. Porque imagina, ela, R$5. É. Pra ela matar o namorado ou o marido e picar e pôr na mala por R$5, cara. É barato. Um monte de mulher vai querer ir. Tá vendo, mulherada? Ó, fica à vontade. Fica dando essas ideias. Todos os jornais aí... Ó, oh, deixa eu. Eu vi que você tem muitas medalhas aí no pescoço, troféus. Isso. Aqui, mas a gente já vai falar disso já já, tá bom? Tá. Alô, Rick! Oi. Deixa eu falar um pouco com você. Quem sabe de repente. Eu já tô. Ah, lá, olha como ficaram. Eu tô até um pouco cansado. É. Ué, você falou que tem um preparo, que você veio de novembro pra cá ir numa maratona. Você tá se contradizendo, hein? Não, bora, eu tô uma lástima. Ô, Rick, me fala uma coisa. Referente à sua agenda, você falou que tá fixo no final de semana. Para quem começou a assistir agora aí, cantor Rick, você, onde te encontra no final de semana sem ser sua casa? Sem ser na minha casa? Cara, final de semana, em casa é o único lugar que você não vai me encontrar. Mas a gente tem um pagode todo domingo, que é lá no Marechal. Inclusive, o ano passado, cara, graças a Deus, foi um sucesso. Que bom. Aí a gente começou agora esse ano várias promoções. Um giro de público muito legal lá. Então, todo domingo, a partir das 18 horas, no Marechal, ali na rua Tapajós. Então, para você que já conhece a gente de algum tempo, né? Alguns aninhos. Muito. O Marechal lá é onde era Urbanos. Para você que curtiu Urbanos aqui em Guarulhos, sabe que foi uma das casas. Né? Foi mesmo. Você citou aí o nome de uma casa que até a gente conversou aqui, gente, que ela lembrava do Urbano. Né? É verdade. Henrique. Quanta coisa boa aconteceu nessa época, fala a verdade. É assim, foi até bom você falar, porque... Não, quem falou foi você. Não, eu... É você, ah, foi eu? Dessa ou época, foi você, né? Que falou? Ah, tá. Você ficou dessa época, tonto. Porque a gente... Você cantava, aquela época era o Cirrose. No Cirrose, no Cirrose. Era o Cirrose. E no Urbanas você cantava de domingo. De domingo e vocês de sexta, né? Era bombado, cara. Era. Bombado. E a gente... Eu era do samba diferente naquela época... A gente tocava de sexta-feira, que também era cheio. Graças a Deus, é verdade. É. E nos sábados, vocês faziam... Rufinos. De vez em quando, e vocês não, também. Eu fazia Rufinos e vocês faziam 360 lá em cima, né? Lembra? Na sexta era 360. É. Aí no sábado a gente fazia Sargento. Isso. Sargento. Assim, e era sempre cheio. Cara. Graças a Deus. Eu ia te visitar lá. Isso, agora, isso. E a amizade cheio. Fortaleceu a partir daí. Nunca teve uma... Uma rebeldia. Desde aquela época pra cá, todas as casas que eu trabalhei, cara, graças a Deus, a gente vem tendo um resultado muito positivo. Foi muito bacana. Gostoso. O Marechal, poxa. Na verdade... O profissional que a gente tem o ano passado foi... O Marechal, né, a gente comentou agora que já foi Urbano, tem um histórico muito legal, né? Acho que aquele ponto ali abençoado, né? Tem até um menininho do cabelo arrepiado lá, que ele é meio havaiano, né? Que é um dos donos, né? Ele é meio com o olhinho assim, meio gordinho, né? Cabeçudinho. É? Não é? Ah, não, não é, não é mão fechada, não. É só unha. Minha mão tá. Não, mas. Deixa ele ouvir isso daí. Ô, Rick, vamos lembrar então algumas coisas que você fazia. Deixa eu falar onde eu tava. Você tava onde? No bar ou na rua? No Marechal, apesar de eu trabalhar muito tempo. Eu também tenho um pagode de sábado. Ah, é verdade, faltou o sabadão. Um pagode de sábado também que tá sendo o maior sucesso, onde eu recebi o convite dos meus amigos lá da Eurosoccer. É, boa, verdade. Barulhos, onde eu estive sábado, é o seu convite. Você foi lá, cantou comigo, você viu como que a vibe, a energia. Foi muito legal. E todo sábado também a gente tá com o pagode lá. Cara, é muito bom. Quando então, você puder, vá sempre que você viu. Inclusive você chegou lá, acabou a luz. Né, cara? Foi, eu subi no palco, acabou a luz. Falei, ô louco. É. Mas aí voltou rápido. Olha, explosão. Todo sábado a gente tá fazendo o pagode lá a partir das 16. Só que tem feijoada também, meio dia. O pessoal chega para almoçar, já fica lá, bate aquele rango. Sensacional. Né? Baixa a caipirinha. Bater aquela feijuca, na moral. Que bom. E a gente começa o pagode entre 16 e 17 horas. Legal. Então, ó, só que era os sábados,
E de domingo, no Marechal, os dois pagodes. A partir das 17 horas no Marechal, é isso? Isso, isso. Legal. E sexta-feira também, a gente está fazendo um pagode lá com a Naninha, né? Naninha, é. Vamos entrar nesse assunto agora, hein? Você me deu uma... Você refrescou minha memória aqui de alguns assuntos que eu queria te perguntar e hoje vai ser a hora. Mas, vamos lembrar aí, de repente, algumas coisas que fazia naquela época, Rick? Pra gente vir, assim, fazendo o que rola hoje? Você lembra? Pode ser o que você fazia com samba diferente. Pra quem não conhece, o Rick começou como percussionista, um dos melhores aí que eu já vi, viu? Cara, verdade. Tem muita gente, inclusive até o Dalton, né? Lá do Sim. Marechal. Ele tocava. O Dalton, ele queria tocar, né? Ele, né? É, sexta-feira ele ia lá e achava que tocava surdo. Ainda bem que não vingou. Já pensou? Pô, mas de repente ele toca e dá certo, né, cara? Onde ele põe a mão, ele é... Como, ele cara? É sacana, miserável. Mas tudo bem, né? Meu parceiro. Então, eu comecei como percussionista. No samba diferente? No samba diferente. Eu tocava, eu sonhava em cantar. Eu fiquei no samba diferente, acho que 8 anos, 7 anos. E durante 3 ou 4 anos eu só tocava. Que legal, Rick. Só tocava aí. Depois eu comecei a cantar quando eu trouxe o Léo. Né, seu filho mais velho aí, né? Rapaz baixinho aqui do Esse bandeiro. Pequenininho aí, ó. Isso. Na época ele era menorzinho que eu, né? Aí foi quando ele começou a tocar percussão e eu comecei a cantar. E aí você empurrou nele pra ele começar a tocar. Não, filho. Não começa, não. Ele começou a tocar e... E você lembra de algumas coisas? Pode ser uma vez, cara, um refrão... Época, ó, coisas que eu curtia no seu pagode também. E, deixa eu ver, faz um som maior aí. Ali. Faz um som maior aqui. Além do céu é onde mora. Eita, coisa boa! Graças a Deus, Santa Aldeia, meu coração moleque, te encontrou. Hoje eu fico feliz, a paz reinando em mim. Te quero tanto, já não sei te esquecer. Além do céu é onde mora o nosso amor. Graças a Deus, meu coração te encontrou. Hoje eu vivo feliz, a paz reinando em mim. Te quero tanto, já não sei te esquecer. Vai, urbanos! Eu pirei nesse amor, sonho acordado pensando em você. Viajei o teu sorriso. Bora lá cantar, gente. Além do céu é onde mora o nosso amor. Além do céu é onde mora o nosso amor. Além do céu é onde mora o nosso amor. Era uma das que você cantava bastante, né? Porque, na verdade, eu curtia muito seu pagode, você tinha uma associação bacana, você cantava... Que naquela época, essas músicas era lançamento, né? Sim, tava no auge, na verdade. Chegou, pô, e você 2006, tinha uma associação bacana, 2006, né? O pessoal 2007. Com Guarulhos, tinha aquela de cantar Inimigos, né? Inimigos da HP, verdade, essa época boa aí. Você cantava bastante essas coisas. Isso. Que era aí eu também tinha que cantar, porque... Não, o Diego canta. A gente tava em evidência, né? E tal, pá, estourado, pá. É muito bacana. E o povo, até hoje, eu canto até hoje. Tem música que ela não morre, né, cara? Que você começa e aí passa 10 anos, 12, 13, e você tá cantando aquela música, ela tem a mesma energia. Isso é muito bom. Você cantou, tá cantado. Né? Ah, papai. O cara vai no meu pagode ainda, o pessoal, ah, olha lá. É, você viu? Diego, ainda lembra, né? Diego. Quando chega numa rocha, já era. Aí essa história de tchuco, essa parada toda aí. Ó, vai preparando aí aquela que você mais gosta de cantar no pagode. Uma das, né, que você mais gosta. Que eu vou saber um pouquinho mais aqui desses, né, dessas vitórias aqui. Como que aconteceu aí, Rick, ó, tá vendo? Tá sem aqui, ó. E a medalha? Eu trouxe alguns só, tá? Porque eu não ia trazer meus 50 troféus, brincadeira. Ó, viu? É, brincadeira. Mas esses aqui são os principais de 2017. Thunderman, esse daqui. Segunda colocada, geral feminino. Quando foi? Aonde aconteceu? Então, na verdade, assim, o Thunderman é um campeonato que são 5 etapas que acontecem durante o ano, né? É onde você consegue um ranking, né, para saber qual posição você fica em todas as etapas. E na última é onde ocorre a premiação e pontuação
poder entrar no campeonato brasileiro. Legal. Então, esse daí eu fiquei em segundo lugar no ranking geral. Foi 5 etapas em 2017. E foi onde eu consegui aí um dos melhores resultados do ano passado. Do ano passado, isso aqui, né? É. E esse daqui? Esse foi o único... Barueri? Isso, campeonato brasileiro. Ó, tá vendo? Esse daí foi mesmo para poder entrar para a participação do Mundial. Sim. Esse daí... te deu a vaga, né? Isso, é onde eu consegui a classificação. Então, aí, esse daí eu consegui ficar em terceiro lugar na minha categoria. Sim. É onde eu já comecei a vivenciar aí grandes atletas de elite. Então, foi um campeonato muito bacana. E também foi o ano passado, né? No, em novembro, em Barueri. Que legal. E você, sempre que chega no campeonato, você tem algum ritual, alguma coisa? Sei lá, uma oração, alguma... dá dois pulos antes. É, que você faz? Pra dar um gás, a turbinada. O que que você faz? Tem alguma coisa assim? Sempre tem um ritual, né? Ah, na verdade... Essa foi boa. Na verdade, assim, tudo pra vida você tem um ritual, né? Você vai cantar, você tem que ensaiar a voz, tem que fazer... Não, mas eu digo assim, tipo, como se fosse uma... Sei lá, uma mandinga, vai? Tipo, uma reza, alguma oração, alguma... Não. Sabe, você gosta de ficar quietinha, com fone de ouvido? Não, é assim, eu... A gente gosta de tomar um antes, né, Rick? Bom, independente de crenças, né, e religiões, eu sou evangélica. Aí você prefere ficar lá? Isso, eu sou do Bola de Neve, eu frequento alguns cultos de lá. Uhum. E, assim, eu sempre... durante meus treinos e quando eu tô sozinha, eu sempre treino, assim, pedindo para Deus sempre me dar saúde, porque é muito difícil você ter um foco, uma determinação e falar assim, meu, eu tenho que ir, porque, na verdade, eu sou individual. Sim. Então, assim, eu não tenho equipe. Eu tenho um treinador, que é o Maurício, um abraço para ele. Ele é o meu assessor, né, de treino, da Pace to Pace. Então, assim, ele, às vezes, ele me motiva muito, né? Me passa os treinos, tudo, mas é muito difícil você ser focada. Então, assim, às vezes acontece de você se machucar, se desanimar. E você faz fala parte, assim, né? É, faz parte. O ser humano. Então, assim, eu sempre oro, sim, independente de qualquer coisa, porque é muito perigoso. Porque a gente treina na rua, eu treino no meio de carro e faço percursos longos, às vezes. Já fui até Campos do Jordão e voltei. De bike, então assim é. Você foi em Campos do Jordão e voltou de bike? Isso. No mesmo dia? Não, a gente foi, descansou e voltou no dia seguinte de manhã já. E vocês fizeram em quantas horas? Então, a gente fez em 8 horas porque a gente foi de mountain bike, né? E qual que é a diferença? Você daquelas cross, é? É que a mountain bike ela é mais pesada e é pneu grosso, né? Ah, que é mais pra rua, no caso. Isso. Não, na verdade, não? O mountain bike é mais pra trilha, então a gente pegou muito asfalto. Ah, entendi. Porque o certo é usar speed, que é aquela bike de estrada mesmo. Mas aí, pra não... Como você tá no asfalto lá, tem buraco, tem um monte de coisa. É, na verdade, a gente foi por conta de conforto, assim. Mas se você quer fazer tempo, o melhor mesmo é você tá indo de speed. Mas speed também, num tempo tão longo assim, se torna cansativo ou é a mesma coisa? Ah, você assim, falou de conforto, então a mountain bike... Na verdade, assim, se torna um pouco por conta de ser um treino longão, né? Então, do fato de você estar em cima de uma bike ou de outra, você vai cansado da mesma forma. Você é louco, se eu fosse daqui em Arujá, pra mim já era um treino da minha vida. Um treino, né? Se eu fosse daqui ali no Pimenta, eu já tava... Não, é cansativo. Não dá voando todo. Por mais que a gente seja atleta, não vou falar pra você que não cansa, cansa, assim, é normal. Já tem. Dá uma vontade de voltar, né? Fala, meu Deus. Mas o melhor mesmo fazer foi o Caminho da Fé, que foi 4 dias. 4 dias? É, 4 dias. Mas aí pedala o dia inteiro e para, como funciona? Eu saí de Águas das Pratas ali, né? Ali já é interior de Minas. Uhum. Aí foi passando pelas cidades, passamos mais ou menos por 13 cidades, até chegar em Aparecida por dentro, né? De terra, roça. Bem legal. Cada dia você pedala 70, 80, 90 quilômetros. Caramba. Não é mais confortável de mobilete? Ah, com certeza. De jipe, então, uma delícia. Motorzinho Sarachu, não? Mas o legal disso é o passeio, que você tá com seus amigos. Você tá, aí você vê de tudo. Tem tudo uma vibe boa, né? Não é só o treino, o cansaço. A hora que você acaba, né? Todo o percurso, dá uma
Ah, não. Amigo, assim, aquele sentimento de vitória, né? É, o que... Eu gostaria de fazer mais vezes, mas agora eu tenho que estar focada mesmo no duatro, que foge totalmente do foco, né? Então, legal. Agora é só focar mesmo no duatro pro Mundial, hein, em julho. Mas já percebemos aqui que ela é uma moça muito focada e vai dar tudo certo. Alô, empresários, volto a repetir, falo pra cá, falo pra onde eu quiser, deixo que você me escute, ó. A moça precisa aí de um patrocínio, de alguma coisa que ajude aí nessa trajetória dela para chegar lá na Dinamarca, né? Em julho? Isso, vai ser em Dinamarca. Então, gente, por favor, ó, olhe por nós aqui. Alô, ainda mais você que tem empresa em Guarulhos, hein? Ó, exatamente. Quer defender a bandeira de Guarulhos, hein? Que a gente já leva o seu nome para Dinamarca, a gente já vai com ela e já vamos fazer um samba na Dinamarca. A Dina vai e marca e traz. Esse bonde, porque Brasil, né? Precisa ter sorte, então tem que ter samba. Vamos nós. Cantor, falando em samba, vamos mais uma? Falando bora, em samba? Bora. Tem muita gente aqui na live, aí vamos. Repia, compartilha, gente, faça, vai. Faça. Bora de partir do alto, bora. Porra! Vem na levada do partido alto, danado. Chora aí, meu cavalo. Gosto que me enrosco, não lavo de saia. Quero carinho, quero cafuné. Prestando em paz, me tira o sossego. Vem me dar um chamego se você quiser. Só vem me deixa, não é o caso sério. Chegou de mistério que eu vou desventar. Mas você, pitalzinho, fala um chaminho pra me maltratar. Não faz assim que eu posso até me apaixonar. Faz assim que eu posso até me apaixonar. Não faz assim que eu posso até me apaixonar. Faz assim que eu posso até me apaixonar. Eu gosto que me enrosco, não lavo de saia. Quero carinho, quero cafuné. Esse teu decote me tira o sossego. Vem me dar um chaveiro se você quiser. Se alguém me deixa, eu quero ser. Escolha o mistério que eu vou desvendar. Mas você me dá um zinho pra lavar um chaveiro pra me maltratar. Não faz assim que eu posso até me apaixonar. Faz assim que eu posso até me apaixonar. Não faz assim que eu posso até me apaixonar. Faz assim que eu posso até me apaixonar. Fingindo inocente, toda saliente. Vem me olhando diferente, estremecer. Meu Deus, que avião, chamando minha atenção. E balançar meu coração, quer me enlouquecer. Acho que esse também, que eu não vou pedir da eu não vou praquejar. Você passa no jogo duro, só pensando que eu sou surdo. Negotinho, quase escuro, querendo me amar. Não faz assim que eu posso até me apaixonar. Faz assim que eu posso até me apaixonar. Não faz assim que eu posso até me apaixonar. Faz assim que eu posso até me apaixonar. Pedaço de mau caminho, esse seu biquinho me deixa desalinho. Juro que não ligo, já é bonitinha por uma saia de crochê. Quero angustiar, só acaba comigo. Senhor, como é que pode essa nega no pagode chegar pra balar? O copo queimado de prata, essa tomada que cai, ela te beira na cantina, só quer sambar. Não faz assim, me apaixonar. Faz assim que eu posso até me apaixonar. Faz assim que eu posso até me apaixonar. Faz assim que eu posso até me apaixonar. Não faz assim que eu posso até me apaixonar. Faz assim que eu posso até me apaixonar. Não faz assim que eu posso até me apaixonar. Faz assim que eu posso até me apaixonar. Não faz assim que eu posso até me apaixonar. Segura essa onda, rapaziada. Salve, Jovemir. Vem, vem, vem. Vamos no partido alto. Na feirinha da Pavuna, houve uma grande confusão. Na feirinha da Pavuna, houve uma grande confusão. E é que a dona Cebola que tava invocada, ela deu uma tapa no seu pimentão. A dona Cebola que estava invocada, ela deu uma tapa no seu na pimentão. Na feirinha da Pavuna, houve uma grande confusão. Na feirinha da Pavuna, houve uma grande confusão. E é que a dona Cebola que tava invocada, ela deu uma tapa no seu pimentão. A dona Cebola que estava invocada, ela deu uma tapa no seu pimentão. Seu tomate cheio de vergonha, ficou todinho vermelho e falou assim pra mim: eu faço parte do tempero, eu também faço parte do tempero. Eu também faço parte do tempero. Eu estava no canto, deu uma pelada em dona melancia. Tô na boca do tomate do canto, ela saía. Vou chamar seu delegado, quem é? O seu Giló de amargar. E falou pra todo mundo: vem sambar. Acho bom isso acabar. Eu acho bom isso acabar. Acho bom isso acabar. Acho bom isso acabar. Acho bom isso acabar. Eu acho bom isso acabar. Acho bom isso acabar. Acho bom isso acabar. Chora aí. Acho bom isso acabar. Vamos sambar. Alô, Diego Paredão. Compartilha aí, minha gente. Ele gira Brasil. Rapaziada, vem que vem. Vem na onda do partido alto, hein? Pra você que tá em casa,
afasta o sofá, samba, samba, chama a mãe pra sambar, chama a tia, chama o filho, chama todo mundo que a gente vai sambar. Bora! Eu cantei só pra distrair aquelas lágrimas que eu já derramei por ti. Amei, não fui feliz, mas não vou deixar de amar para não chorar. Cantando assim eu vivo, sorrindo vou me distraindo. Morreu a minha alegria, minha companheira de hoje a mais morreu. Morreu a minha alegria, minha companheira de hoje. Pagoa de dinheiro dos Santos que todos os cantos botam pra guetar, mostrando que é lá da Serrinha e todos são damas daquele lugar. Esse samba da antiga que alegra a vida e não tem idade, desce pra cá pro asfalto e vem alegrar o povo da cidade. Eu cantei só pra te extrair aquelas lágrimas que eu já derramei por ti. Amei e não fui feliz, mas eu vou deixar de para não chorar. Cantando assim eu vivo, sorrindo vou me distraindo. Morreu a minha alegria, minha companheira de hoje e mais morreu. Morreu a minha alegria, minha companheira de hoje. Olha o swing mais, olha o swing mais, olha o swing mais. Ih, danado. Cavaco, pandeiro, cavaco, pandeiro, cavaco, pandeiro, cavaco, pandeiro. Meu grande amigo, não sou bom de dar conselho, mas atendo o meu apelo pra depois não lamentar. Essa nega nunca foi honesta comigo, não vai ser diferente contigo, ela é mesmo de amargar. Mulher ingrata, foi a minha frustração, respondi com ingratidão a tudo que lhe ofertei. Casa empregada, roupinha lavada e uma bela caranga equipada, e veja só o que ela fez. Assim pegar a roupinha lavada e uma bela caranga equipada, e veja só o que ela fez. Grande amigo, meu grande amigo, não sou bom de dar conselho, mas atendo meu apelo pra depois lamentar. Essa nega nunca foi honesta comigo, não vai ser diferente contigo, ela mesmo te amar. Mulher ingrata foi a minha frustração, depois de gratidão a tudo que lhe ofertei. Assim pegada, roupinha lavada e uma bela caranga equipada, e veja só o que ela fez. O que ela fez? Assim pegada, roupinha lavada, uma bela caranga equipada, e veja só o que ela fez. Quem gostou aí de casa, bate muito a palma. Bate Ave Maria. Vocês estão convidados aos nossos pagodes. Quem gostou em casa, chacoalha o celular, rapaz. Coisa boa, Henrique. O bicho vai pegar. Que onda. Seu pagode é sempre assim, cara? Sempre, cara. Alto astral, pra frente, muito... Música de qualidade. Ah, bastante. Sempre bom, né? A gente canta de tudo, né, cara? Mas, assim, a minha onda mesmo... É isso daí, né? Assim, vai pra frente, né? Gostoso. Que bom. Legal. Feliz demais. Quem não foi ainda, vai lá no Marechal todos os domingos e na Eurosoccer. Sua rede social, fala sua rede social. Meu Instagram é... Cantor... Ih, meu Deus do céu. Rick.cantor. Rick.cantor. Oh, não posso virar seu assessor. Rick.cantor. Então, me segue lá, né, dá uma olhada nas histórias lá. Agenda, né? Principalmente na agenda que vai. Faz tempo que eu não posso minha agenda, agora eu vou começar a movimentar mais, vai ter uma galera cuidando disso. E você é um cara que entrou 2018 preparado, né? Já focado. Porque hoje tudo está acontecendo muito rápido, né? A internet deixou tudo muito rápido, uma velocidade muito grande. Então. A gente tem que estar acompanhando, senão a gente acaba ficando para trás. Né? Que legal. Ó, aproveitando que vocês estão aí, vocês podem dar o palpite de vocês também, porque eu tenho certeza que vocês não sabem quanto tem aqui dentro da caixa premiada. Vai valer agora começar. Ó, quem quiser participar pode começar a dar seus lances. Qual o valor que tem aqui na nossa caixa premiada? Fala para mim. Coisa sua? Ideia sua isso daí? Ideia minha. Então... Gente, menos de R$2, porque do jeito que ele é pão. Não, já teve 500, já teve R$2, já teve... Pode ser mesmo. Mas pode ser...
Mas pode surpreender, viu, papai? Será? Me dê, papai. Eu não sei, não. Eu vou dar meu palpite aí. Tem menos de R$2 aí. Então, dá o palpite pelo celular, que é pra galera, pra dar uma inflamada aqui na rede social. Lembrando que quem começar aqui a dar os seus palpites, tem que compartilhar nossa live e também marcar 5 amigos. Quem ganhar esse prêmio, que é um duplo rodízio, no restaurante mexicano Dom Valdez, que fica na Tabajara 68, aqui em Guarulhos, tá? Próximo ali aos bares da Tapajós, ali Vila Velha. Então, dê seus lances. Quanto que tem aqui, ó? R$1.000, Thiago Souza. Ô, oh, também calma, né? O cara falou R$2, você falou 1.000. Você me valorizou, viu? Obrigado, Thiagão. Valeu, Thiagão. E aí, meu parceiro? Mas o problema é o seguinte, se eu venho com muito dinheiro e põe nessa caixa, esse pessoal que vem aqui, esses cantores aqui mal intencionados, capaz de eu não voltar em casa, ou é sequestro ou volto sem nada. Manda seu palpite. Qual o valor que tem na caixa premiada valendo agora? Eu vou estar acompanhando aqui. E aí, pode mandar. Valendo um duplo rodízio. Quem gosta aí de comida mexicana? Quem não comeu tá perdendo. É bom pra quem caramba. Gosta de comida mexicana? Vê quem se manifestou aí. Ninguém sei, né? Então aí, ó, a oportunidade de vocês irem experimentar. Enquanto o pessoal tá compartilhando, bombando aí, ó. Gente, baixa o app da Rede Gira Brasil no Google Play, também no Play Store, vai lá. Muito fácil, você pode assistir. Tem a TV 24 horas, o nosso programa fica lá passando, os melhores momentos, 24 horas. Se você lembra de algum cantor que passou por aqui, Douglas, Fernando Lima, Paulo Cremona, Percepção, Quebradeira, todo mundo que passou aqui, vai estar lá, tá bom? É só você entrar lá e procurar Rede Gira Brasil. Também eu quero mandar um abraço aqui, pedir para vocês seguirem as páginas parceiras aqui, que é a Resenha do Samba, RRD também. Mandar um abraço para esse pessoal. Também tem a galera do Sempre Sertanejo, Portal Mundo Sertanejo e Cifras Sertaneja. E vamos falar também aqui, ó, quero falar de felicidade, quero falar de sorriso. Eu quero falar da Odonto Clinic. Sorriso lindo de qualidade. É só você ir na Odonto Clinic, no centro de Guarulhos, na Timóteo Penteado, número 63. Lá eles vão te atender com muita qualidade, muita rapidez e um preço justo. Você que está com o nome negativado, pode ir lá, que eles fazem no boleto. É, no boleto mesmo com o nome negativado, tá bom? Odonto Clinic, mas fala que assiste o programa do Diego Paredão. E com um sorriso lindo, a gente também tem que falar de academia, porque sorriso lindo, você informa, fala a verdade, onde você vai, você para tudo. E o sorriso, cartão de visita, o shape é cartão de visita. Então, Forma Academia lá do Paravente, Ernesto Nazaré, 206, profissionais de altíssima qualidade. Então, vamos fazer mais uma pergunta aqui para a doutora Viviane Barbosa. Viviane, eu vi que você tem muitos amigos aqui já conectado e o pessoal mandando abraço, falando que você é guerreira, que você é isso e aquilo. Estou vendo aqui. Você vai ter que dar quanto para essa galera quando acabar o programa? Só para eu saber. Olha, devo mesmo, viu? Que tem alguns que estão me ajudando. Que bom. É bom a gente se sentir acolhido, saber que tem gente que torce por nós. E não só torce, ajuda, né? Não, com certeza. É, como eu falei também do bingo, né? São todos amigos que estão me ajudando, são pessoas que estão levando a prenda, eu não estou comprando, né? Sim. Cada um que vai leva a prenda e o valor do para estar concorrendo, né, o bingo. E também tem o pessoal do passeio, do pedal, né, que treina comigo, o Kenji, o Daniel, o Robson, o Arlen. Então, são o pessoal que sempre está me acompanhando nos treinos aí também. Quero mandar um abraço para o pessoal aqui que escreveu aqui no, na live aqui agora, no momento, né? O Fábio Barcelos, o Fábio Navarenho, a Lívia. Quero agradecer a torcida aí, muito legal. Fico muito feliz. É bom, é bom. Né? E eu gostaria também de ver aí com o pessoal de participar da vaquinha. Vaquinha.com.br. Ah, você tem uma vaquinha na internet, isso, né? Para isso. Tem um, só acessar o link lá, vaquinha com K, né? .com.br. É onde você vai procurar Vivi com Y no Mundial 2018. E lá, qualquer valor já vai ser uma ajuda. R$2, R$10, R$5, R$20. R$2 já ajuda, viu? R$2. Só para falar que vai, né, tá muito bem-vindo, né? Qualquer valor é muito bem-vindo. Se no meu Face aqui tem mais ou menos 4 mil pessoas. Se 4 mil pessoas cada um desse R$2, eu compraria a passagem e ainda pagava a alimentação. Tá vendo só, ô Rick, é importante ela falar isso daí. Porque eu já vi vaquinha para um monte de coisa. Até pro pessoal casar. Né? Porque, é.
Mas tem, rola, e o pessoal consegue levantar um dinheiro para algumas pessoas que têm alguma doença, algum tratamento. Mas é bacana também fazer uma vaquinha para ajudar um atleta, porque eles sabem a luta que é. E o brasileiro, na verdade, sabe também a luta que é você querer praticar um esporte, defender uma cidade, um país e não ter uma ajuda nenhuma. E você que é um cara muito influente, queria que você pedisse aí para os seus ouvintes, seus internautas, seus fãs, participar dessa vaquinha para ajudar a atleta aí, que é a vaquinha.com. É vaquinha.com.br. Vaquinha com K. Eu vou escrever aqui na live agora para o pessoal ver. Ó, sabe o que é legal? Ela falou que no Face dela tem 4 mil pessoas. Se cada um doasse só R$2, ela já pagava passagem para Dinamarca. Tá vendo? E não... Você não compra água hoje com R$2. Aí, então, vaquinha.com. Vaquinha.com. Isso. Tô colocando aí na live agora. Pô, galera, isso é legal, hein? Poxa, se cada um... Vamos falar de real, então? Poxa, R$2. Por favor, real. Gente, vamos falar de real. Já dava... Qualquer ajuda é bem-vinda, né? É para uma boa causa. Uma, né? Boa, uma causa, boa causa. Poxa, ó, enquanto ela escreve aqui... Nosso país. Então, você... Eu. Que está aí na live, tô falando aqui, ó, diretamente com você. Diretamente com você. Entrem lá. Vaquinha.com.br, é isso? Isso mesmo. Vaquinha com K. Então tá aqui na live. Vivi Barbosa então, com Y. Essa força aí. Isso, Vivi no Mundial 2018. Acabei de escrever na live lá. Ah, então, é só seguir no Mundial 2018. E a gente vai estar torcendo. Vou colocar o link lá também. Tá aí conectado na nossa live. Dá essa força aí. É de Guarulhos. Estamos com a ajuda de vocês, entendeu? Ah, vamos fortalecer, né? Ô, Rick, ó, vamos agora mudar um pouquinho de assunto. Deixa eu falar, os meus pagodes também vou começar a anunciar, viu? Ah, legal, bacana. Anunciar pra galera, pro pessoal entrar lá e dar essa força pra gente, né? Pra nós. Se ajudar, né? Dar um recado aqui pros empresários de Guarulhos, né? Tira a mão do bolso e joga lá pra cima. É, na verdade é o seguinte, se a gente, cada empresa, doar R$500, R$1.000 e juntar o montante, aí dá certo. Não precisa pagar 5 mil, 10 mil. Então, pouco a pouco, a gente consegue fazer isso daí acontecer. E não só o seu logo não vai entrar só no Mundial Dinamarca. O logo da empresa, da sua marca, vai entrar dentro do meu uniforme, mais de algumas pessoas que usam o uniforme junto comigo. A sua equipe, né? Isso, eu tenho uma equipe de mountain bike, somos em 5 pessoas. Então, a gente faz provas em todos os lugares de São Paulo, interior. Então, a gente vai estar divulgando a sua marca em redes sociais, Instagram e banner, quando a gente pega pódio. Vai ser durante o ano todo de 2018. Então, não fica caro para ninguém você investir R$1.000. Eu sou do marketing, sei como que é caro. Para você fazer um anúncio em revista, para você divulgar a sua marca, para sair um mês na revista, gasta R$7.000. Então, eu sei o quanto isso é válido e quanto isso compensa. E, às vezes, não atinge o que, de repente... Né, a visualização, atleta, não. A visualização que o atleta... A visibilidade que o atleta tem levando para fora, de repente, do país. Que vai levar a também marca fora do país. Né, matérias, jornais e tudo mais, né? É, eu quero pedir também aí... Eu não sei se alguém conhece a empresa Levorim. Já tentei entrar em contato, não consegui. Então, a empresa Levorim, Balduco, eu já usei o uniforme de vocês... eu ganhei de uma equipe, que era a equipe Facex, eu não faço mais parte do Facex, mas eu consegui esses contatos, entre em contato comigo, que é muito bom, importante, eu já tenho aí umas ideias muito bacanas. Legal, dado o recado e a gente vai fortalecer isso daí nas redes sociais. Acontece, né, do marketing. Lógico, isso é bom. Você da empresa aí vai facilitar e muito. Vai ajudar muito. Mudando um pouquinho de assunto... vamos falar de coisa boa, porque assim, o atleta, tá, o que ela faz é muito bacana, mas essa parte do pessoal não colaborar é uma parte negativa, né, que não deveria ser assim. Então vamos levantar o astral aqui. Referente à pergunta que eu vou te fazer, você vai mandar um som do que vocês fazem lá. Eu sei que você também faz muitos trabalhos com o Naninha, né? E navio do Roberto Carlos. Vocês estiveram ano passado e vão nesse ano? Como que funciona isso, Rick? Foi o ano retrasado. Retrasado, mas esse ano vai de novo, né? Esse ano vai de novo. Navio do Roberto Carlos, cara, como que funciona? É ele que pilota lá? Como que é? Não é ele que pilota. Ele é sempre assim o último a chegar, né? Ele tira a perna para pilotar ou não? Pô, cara, eu não sei. Na verdade, eu recebi, vou ressaltar bem aqui, que esse convite...
principalmente eu recebi do Naninha, né? Que eu também trabalho com ele já faz algum tempo, então ele me dá várias oportunidades de a gente tá fazendo algumas coisas. Também no carnaval a gente vai estar fazendo, vou estar fazendo com a banda dele, o Diego, né? E o Já, né? Aí tem metade da banda do Naninha tá aqui hoje. Você é malandro, hein? Não, na verdade, eu coloquei eles lá. Na verdade, é o contrário. A metade da banda do Rick tá no Naninha. Sempre quando pinta uma vaga lá, o Naninha... Pô, sei o quê. Na verdade, você roubou uma dimba de mim, né? Coloquei o Diego lá. E aí também falei do Já. O Já me deixava na mão, sim, mas mesmo assim, era meu parceiro. Né? Aí coloquei ele lá. Aí, ressaltando bem, esse convite foi feito pro Naninha e a gente vai na equipe dele. Que legal. É, mas mesmo assim, a gente tira uma onda, manda um som lá. A galera gosta dele pra caramba. A gente... Ele procura dar bastante ênfase nos músicos, né, na sim, equipe. Sim. E, se eu não me engano, são dois shows. E dois quantos, ou três shows. Tá, mas shows aí vocês ficam lá. Quantos dias no navio? Dessa vez, a gente vai ficar menos, porque a gente vai fazer Tipo 12, né? Não, o trajeto de volta, né? O primeiro ano que nós fomos, a gente saiu daqui do Porto de Santos. Legal. Aí, esse ano agora, a gente vai pro Rio. Pro Rio. E pega voltando, acho que é Porto de Santos, Búzios, Ilhabela, Porto do Rio, né? Búzios. Legal. Ilhabela e Santos. A gente vai pegar voltando. Né? Será que no dia primeiro? E quando você começou a sua carreira, né, artística e tudo mais, você imaginava assim, tão. Assim, não é, sei lá se é tão rápido, né? Porque assim, em vista de muitos cantores por aí, artistas, chegar num patamar desse. De dividir o navio do Roberto Carlos, não é qualquer um, né? Senão ia ter passado vários lá. Como que é a sensação, Rick? Ah, é muito bom. Legal, né? Gratificante. Louco. E a gente... E no último dia, cara, nós não tínhamos show. Né? Aí a gente ficou de onda. E eu peguei um banjo. Vocês pegaram onda lá? Não, meu velho. Pelo amor de Deus. Você falou não, agora, cara. Não, de onda, pô. A gente ficou de bobeira. Não tinha show. Aí eu peguei o banjo, subi lá em cima. Pô, tinha chave lá pros caras. Os caras, não. Fiquei tocando um banjo sozinho lá, arranhando, né? Pô, cara, não tinha ninguém. Lá na beira da piscina. Aí daqui a pouco veio o Fabito, pegou um negócio, tamborim. Aí a gente começou daqui a pouco, cara. Parece que o navio inteiro subiu lá pro samba de roda. A gente fez o samba de roda lá em cima. Que esvaziou até o show do Roberto Carlos. Não, porque não estava tendo, pelo amor de Deus, o rei, o rei. Mas foi diferente, né? Porque a gente estava tudo fazendo show no Gogó e tal. Pô, e uma cerveja lá é 5 doletas, né? Ui. E a gente tava lá fora, como era no último dia, a gente bebia na hora do almoço e tal, não sei o quê. Pô, começou a juntar colombiano, argentino, americano. Pô, juntou uma galera. Tipo, e os caras vinham com balde de cerveja. A gente começou tipo 2 horas, era 8h30. Tava rolando ainda. Foi a hora que acabou, assim, tipo, ninguém aguentava tipo, mais. Tipo, saideira, né? De verdade. Saideira de verdade, tipo 8h30 da noite. Tá, então que você lembra, até referente ao show do Naninha mesmo, o que, que vocês faziam lá, como que funcionava o repertório de vocês? Porque tinha que ser uma coisa já mais direcionada ou não? Ah, o que mas fazia no Brahma, o que você faz no seu pagode, não, vou lavar lá, como que era? Isso aí o Naninha é expert. Né? Mestre, né? Isso aí ele desenrola. A gente está. A gente saiu ontem, tá levando marchinha, tá levando. Não tem como. Então, faz alguma coisa que vocês fizeram no navio aí pra gente? Pô, cara. Pagode geral? No navio? Ah. Faz um. Sol maior. Coisa que a gente faz lá aqui. Eu vou segurando a onda na batucada e ele vai mandando. Explode coração na maior felicidade. É lindo meu salgueiro, contagiando e sacudindo essa cidade. Explode, explode coração na maior felicidade. É lindo meu salgueiro, contagiando e sacudindo essa cidade. É hoje o dia. Não pode pensar, diga espelho meu, diga espelho meu. Se há na avenida alguém mais feliz que eu, diga espelho meu. Se
dia na avenida alguém mais feliz que eu. Isso aí, certeza que levantava a galera. Ah. Mas era final de show já? Porque o pessoal sai sambando. Tá no ouvido, então, zunindo, sabe? Não, então, é misturado, cara. Porque o Naninho, ele é um cara que ele tem uma facilidade de captar, né? De sentir o público ali na hora. Então, pô, se for para começar com o samba-enredo, ele começa com o samba-enredo. Ele tem uma voz bem característica, assim, que já impressiona. Aquele grave, né? Ele com a galera... Nossa, ele criado na Vila Maria. É, o povo gosta bastante dele. Ele deu essa oportunidade pra gente e a gente vai aproveitar mais uma vez. Aproveitando e mandar um abraço. Obrigado, meu compadre. Alô. Um abraço pro querido Naninha. Já esteve também no programa Diego Paridão, deu a moral aí. Trazer ele de volta muito aqui, gostoso. Um aqui também. Lógico que vai vir, certeza. Ô Rick, falando agora de fera, continuando falando de fera, na verdade, vou te pedir uma música agora que você vai tirar de letra. E aí você vai falar desse cara, como começou essa amizade, tá bom? Uma sensação aí. Sensação? Faz uma sensação. Primeiro você canta e aí você fala dessa amizade. Como que surgiu? Rapaziada aí. É. Pode ser? Pô, sensação, é. Você marcou se na vida de muita gente. Se ele veio eu der mole aqui, ele me conhece. Né? Pô. Quando a sua beleza pisou na passarela desse meu coração, e tudo em mim com certeza mudou. Luz que chegou pra iluminar o meu chão. Onde quer que eu vá, você me acompanha. Se eu ligo o rádio, você é a canção. É o meu mundo cheio de paixão. Você é a poesia em mim, piano, jazz, tamborim, violão, estrela guia desse azul sem fim. Deus que chegou pra iluminar o meu chão. Onde quer que eu vá, és o carinho que me leva pro céu. Me faz sorrir, me faz sonhar. Preciso desse mel. E dá um beijo que eu te dou. E dá quentinho embaixo do Roberto. Me faz sorrir, me faz sonhar. Preciso desse amor. Eu quero tudo que você. Todo o teu sabor, teu olhar me faz sorrir, me faz sonhar. Preciso te amar. Alô, Marquinhos, sensação. Melhor do Brasil, véio. Quando a sua beleza pisou na passarela desse meu coração, e tudo em mim com certeza mudou. Luz que chegou pra iluminar o meu chão. Onde quer que eu vá, és o meu caminho. És o carinho que me leva pro céu. Me faz sorrir, me faz sonhar. Preciso desse mel. Me dá um beijo que eu te dou. Me dá quentinho embaixo do coberto. Me faz sorrir, me faz sonhar. Preciso desse amor. Eu quero tudo que você quer. Eu corpo todo teu sabor. Me faz sorrir. Salve, salve! Alô, pessoal do Rio de Janeiro! Ixi. Alô, Marquinhos, sensação! Né? Ah, isso é o tivemos mesmo, também cara. O prazer de estar juntos aí no sábado, né, Rick? Bar Templo, né? Bar Templo, com o rapaz. Ele e o Naninha, né? Do Naninha, junto. Marquinhos lá, tiramos uma onda, muita resenha boa. Ô, Rick, essa amizade como que surgiu? Cara, eu vi que você faz algumas paradas aí, umas parcerias com o Marquinhos, é um cara que gosta muito de você. Vi você na Império Serrano lá com ele te apresentando lá, te dando uma moral, hein, cara? Me deu, cara. O Marquinhos, eu conheci o Marquinhos, cara. Foi na época do Chega Mais, quando eu tava no Chega Mais. E às vezes a gente se via nos camarins e tal, né? Nos shows da Transcontinental, na época. E aí eu fui fazer, a gente se conhecia aqui, eu fui fazer um evento em Porto Alegre. A gente se encontrou lá em Porto Alegre, cara. Chegou lá em Porto Alegre, na festa do jogador de futebol. Aí o Marquinhos estava lá com a gente fez o pagode lá. Aí o Marquinhos saiu e falou, ó, já volto. Daqui a pouco estou aí e tal, vou ali, que ele tinha uma participação para fazer lá em Porto Alegre, tinha outro show. A gente ficou lá, pô, só que quando o Marquinhos saiu, cara,
Acabou tudo pra gente. Acabou. A gente tava tomando esquinho, acabou. Cortaram. Cervejinha e tal. A gente ficou só na água e mais nada. O pessoal falou, acabou. Não tem mais nada. Mas beleza, né? Daqui a pouco chegou o Marquinhos. Né? Aí o Marquinhos falou, pô, cadê os negócios que estavam comendo, tal, bebendo? A gente falei, pô, Marquinhos, os caras falaram que não tem mais nada, não. Ele falou, como é que é? Não tem mais nada? Não tem mais nada. Ele falou, peraí. Não sei o que ele fez lá, ele foi, eu vou editar, né, um pouquinho. Ele chegou lá e falou, meu querido, dá esse whiskyzinho aí pra gente, essa porção tal, isso aqui tal, isso aqui tal, isso aqui tal. Chegou tudo. Não sei o que ele fez. Moral, né? Mas esse aí, meu, essa história foi muito engraçada. Aí de lá pra cá, meu, aí eu através dele, ele foi no pagode meu e ele falou pra mim, falou, pô, você tem que gravar alguma coisa, cara. Inclusive até esse ano já tem algumas coisas aí pra gente fazer. Posso falar tudo. Né, aos dias, pouquinhos, mas, né? Pra voltar aqui também e ter... Aí, mas ele falou, pô, você tem que gravar alguma coisa sua. Pô, vou te apresentar um cara, vou fazer assim. Foi aí onde eu conheci o Raul, que é um parceiraço meu. Assim, um cara... Do Real Madrid? Um cara que... é besta. Então, ele é... Como pessoa, é uma pessoa sensacional. E como músico, produtor também. Ele trabalha lá com o Marquinhos. O Marquinhos me apresentou ele. Eu tava no Rio de Janeiro. Aí eu vi que ele tava... Ele estava no Rei do Bacalhau, acho que era Rei do Bacalhau. Estava aí minha mulher, ele falou, vamos lá. Aí eu cheguei lá para assistir o show dele e tal. Ixi, aí ele pediu para me chamar. O homem me tratou super bem. Fiquei lá no camarim com ele e tal. Pô, ele cantou com o grupo Clariô lá. Pô, sacanagem. O pessoal do Rio de Janeiro gosta muito dele. Né? Não só do Rio como do Brasil, mas... E pode ele... passar o tempo que foi, ele ainda tem aquela moral, aquele prestígio, né? Ele chegou sempre. Na roda de samba, todo mundo cantando tudo. E os artistas, pô, também, né? Os cantores de pagode, samba, tem um respeito muito grande. Eu não tinha acompanhado isso ainda. Aí, foi quando a gente se falou lá, tal, fiquei mais um pouquinho no Rio e vim embora. Aí ele ia fazer um acústico na FM O Dia. Sim. Aí eu fui convidado pelo Raul, né? Que o Raul tava vindo muito pra cá, tal, a gente tava conversando bastante. Eu falei, pô, vem pra cá. Aí eu fui pra lá. Cheguei lá, fui pra mim ver, cara. Aí... O Marquinhos chegou, pô, e aí, beleza? Aí quando eu fui ver, tinha uma cadeira pra mim lá. Pior que eu assisti falou, essa... Ele chegou e falou, ó, agora você vai cantar comigo aqui. Aí cantei lá com ele na FM O Dia, aí ele começou a me levar nos pagodes, aí ele fez um pagode à noite lá em Realengo, eu fui também, ele me chamou, cantei com ele em São Gonçalo, lá em outro lugar. Aí foi o show da Império Serrano, cara. Era o Reinaldo, rapaziada do Vulpo Sereno, e ele. Pô, chegou na Império Serrano. Caiu, desabou. Acho que ali, acho que foi um dos momentos assim, da minha carreira, assim. Acho que um dos melhores, porque pô, você chegar na Império Serrano, cara. Pô, eu sou fã do Arlindo, toda essa galera, você chega. Eu adoro escola de samba. Pô, cheguei lá lotado. E eu lá no palco com o cara. Eu não quero mais. Solta. Galera, venha. Vem a Vera, né? É. A gente fala. E assim, foi oportunidades que ele me deu que, poxa, nem precisava, eu não fiz nada. Então, através do Raul também, o Raul, pô, vem. Que pra bom, cá, vamos fazer umas coisas, vamos fazer algum trabalho, não sei o quê. E começou também a me levar os pagodes, como ele estava tocando com o Marquinhos, cara. É louco, ele me deu uma recepção lá no Rio. E esse ano vem muito absurdo. Mais vitórias. Você pode apostar nisso não, daí. Você é merecedor, batalhador também. E além disso, um talento gigante. Muito obrigado. Tá vendo só? Como eu falo sério também. Ô, Rick, e você falou que ele te falou que você tinha que gravar e tal. Você já chegou a gravar algumas canções aí, né? Já. E aí, qual compositor que você mandou? Qual compositor? Ah. Eu sei que tem Fabinho Alencar. Não! Que tá assistindo a gente, tem Fabinho Alencar, que tava com você aí no sábado. E você quer saber qual compositor que eu gravei. Também, né? É isso, né? Ele é malandro, né? Não, Fabinho, eu gravei e eu pego mesmo, que foi no Chegar Mais. Tocou bastante, cara. Tocou no Chegar Mais, era eu, o Léo, o Ale também teve uma passagem lá. Então cada uma que você falar, você faz uma vez, pode ser?
Beleza, vou, essa daqui é do Fabinho Alencar. Essa daqui paguei muita conta. Fabinho Alencar, Edson Nascimento, Marcelo Alencar. Dó menor, Majimba. Ih, danado, não chega mais aí. Bora! Se vacilar eu pego mesmo. E não tem como me parar. Eu sou assim desse jeito, chego logo, peço um beijo. Não tem como me evitar se vacilar. Se vacilar eu pego mesmo. E não tem como me parar. Eu sou assim desse jeito, eu não sou de perder tempo, deixa quem quiser falar. Vieram me dizer que quando eu chego na balada, eu não arrumo nada, sou metido a pegador. Vivem me dizendo que a minha ideia nunca rola. Meu papo nunca cola, estão achando que é caô, caô, caô. Eu sempre dou o tiro certo. Tira esse, hein? Eu sou um cara bem ligeiro. Alô, se deixar Toninho, chego primeiro, pode crer que eu vou pegar. Se vacilar, se vacilar eu pego mesmo. Palma da mão. E não tem como me parar. Eu sou assim desse jeito, chego logo, peço um beijo. Não tem como me evitar se vacilar. Se vacilar eu pego mesmo. E não tem como me parar. Eu sou assim desse jeito, eu não sou de perder tempo, deixa quem quiser falar. Ah, moleque. Ah, danado. Fabinho Alencar. Fabinho Alencar. Fabinho Alencar, caneta tem... de ouro aí. Pro lado e pro outro. Várias canções aí, no Rapaz, Pichote, Sou Moleque, sou moleque tem, Bom Gosto. Tem, pô, tem um samba dele do Bom Gosto também, bonito. Rebola devagar e deixa eu te tocar, assim você me deixa com água na boca. Quando eu olho pra ele, eu só vejo o cifrão, cara. É louco, Eu só vejo o cifrão. O Thiaguinho gravou, mas tocou na novela, tudo. É, a batucada te pegou, meu amor. É, a gente tava junto lá no seu pagode. É, na, no Fabinho, sábado, alô, Fabinho, cara... mas também vou falar pra você, chega no... Simples demais. Fala, que negócio nada pra mim. É um cara não. Simples demais, ele? É, mas vai no pagode. É bem simples, essa parte assim. É. Aí, ó. Não paga um balde, meu velho. Ô, Fabinho, ó. Libera pra você. Fabinho. Aqui, a gente chama você é um dos melhores compositores. Ele mandou um WhatsApp aqui antes de começar o. Mas, vai no pagode, não paga um balde. Não? Não, não. O que mais? O que você fez aí? Você gravou cara, algumas? Chega mais? Miltinho também. Miltinho Henrique. Já esteve aqui do Percepção. Antigo Percepção, eu né? Eu vou ver se eu lembro. Vou ver se eu lembro. Ali, pode vir. Vou lembrar. Olha lá. Vem correndo pra me abraçar. Eu só quero descer o calor. E aonde você quiser, já é. Vem correndo pra me abraçar. Eu só quero ter seu calor. E aonde você quiser, já é, eu vou. Com esse jeitinho já me conquistou. Parei na sua, não posso negar. Olhar de menina, corpo sedutor. Eu fiz de tudo pra me aproximar. E como um tolo até me declarei. E mandei flores pra te pressionar. Para de ser boba, vem me namorar. As horas não passam, preciso te ver. Tô esperando no mesmo lugar. Procurei palavras, versos pra dizer. Quem sabe agora você vai gostar. Me inspirei numa canção de amor. Que quando toca faz lembrar você. Vê se não demora pra gente se ver. Vem correndo pra me abraçar. Eu só quero ter seu calor. E aonde você quiser, já é. Eu vou me abraçar. Eu só quero ter seu calor. E aonde você quiser, já é. Eu vou. É, mano. Só pedrada, hein? Só pedrada. Do Marcião e do Ed. Legal. Ed legal. Alô, bola lá. Bom. A galera Ricardo, da Zona Leste. Eu sei que você ainda tem... E tocou muito também isso aí, tocou. Tocou, eu sei que tocou. Tocou. Nas redes sociais também, visualizações lá em cima, foi bem bacana. Foi bem bacana. Bem executada, na verdade, produção, né? Produção do Leandro Sapucaí. Ó! E época assim, não que ele não esteja assim, é um excelente músico, mas tava no esquenta, né? Tava no topo, né? Leandro Sapucaí, junto com o Pericão, o Xande, tudo mais. Galera, e você tem... o seu projeto, na verdade, para gravar esse ano,
6 faixas, 5, 12, como que tá? Então, cara, eu tenho um que tá quase pronto, né? Já o projeto, que é de eu gravar um EP. Mas pintou um agora que eu acho que esse que vai dar uma balada aí na galera. Alô, Gibrino! Valeu pela moral, hein? Alô, Gibra! Valeu, Gibrino! Inclusive, já até arrumei o espaço, né, que é no, vou revelar, né, que é lá no meu pagode de sábado. Sim, sim, bacana. A gente vai fazer um esquema bem bacana lá e a gente, vai ser lá. Eu não vou falar mais, assim, que vai ser para não despertar expectativas até em mim, assim, deixa eu ter alguns ajustes, né, que eu tive o ano de 2017, eu tive mais ou menos umas 98 reuniões para projetos. Entendeu? E todos aquele, não, tá tudo certo, vamos abrir uma cerveja, vamos abrir um uísque, vamos comemorar. Um charuto? Foi tudo pro buraco, velho. Mas agora... Né, é melhor a gente... Você fez 98, tudo. De repente agora, da terceira já rola tudo, não, né? Então, aí agora a gente... Tudo na vontade de Deus também. Aí, mas, e com participações, o bicho vai pegar. Vai fazer, sábado ao vivo, lá, tá vendo? Vai transmitir aí, ó, pela Rede Gira já Brasil. Não tem ainda, hein? Tem um convite. Não tem ainda. Ó, Rede Gira Brasil tá convidado pra ir lá transmitir o nosso pagode de sábado lá na Eurosoccer. Que bacana, que gostoso, hein? Vocês já estão convidados. Alô, Gira Brasil? Espero que vocês lá, hein? Só cortando o Henrique rapidinho. Caio Henrique Rodrigo Silva. Seu sobrinho tá te assistindo, Madimba. Coisa que lindo! Ele falou, fala te pro amo. Meu tio que eu tô assistindo ele, tadinho. Ô, bebê guti-guti. Tio tá chegando. Ó, a gente vai chegando já aqui nos nossos momentos finais. Então, vou aproveitar aqui para reforçar a caixa premiada que ainda não saiu. Vou dar uma focada nela, porque eu preciso que ela saia. Galera, manda aqui seus lances. Eu vou dar uma dica, abaixo de R$5. Valendo um duplo rodízio. No restaurante Dom Valdez, comida mexicana. Abaixo de R$5, tá? Eu falei. Ei. Quem compartilha, ó, quem chutar aqui e der o palpite, vai ter que ter compartilhado a live e marcar 5 amigos. A gente depois confere. Tá bom? Pode ser? Valendo. Manda aqui pra mim. Abaixo de R$5. Quem quer jantar no Dom Valdez, comida mexicana, o melhor da cidade de Guarulhos. E aí, qual o seu palpite? Pode aí, escreve aí. 3. Acabou? E aí, pode mandar aqui. Pode mandar. Ei, ó, eu falei pra vocês lá no começo. Manda, manda aí. Manda e prepara aquela pancada. É, se não tiver dúvida, no meu opinião, abaixo de R$5, gente, abaixo de R$5. R$3 tem aí. Restaurante mexicano, hein? Ah, vai ser uma delícia dar esse prêmio. Abaixo de R$5. Começou, tá vendo? R$4,80 não. R$4,50 não. Também não. Ó, vou até colocar aqui também. Tá aqui, ó. Vou colocar aqui. R$3,50. R$1,25 não, mas tá próximo, hein? Tá quente. Eu acertei. Tá quente. Alô, Yara. Obrigado por participar também. Henrique, não. Galera, deixa eles participarem porque... Ninguém de verdade sabe o que tem aqui. Eu sempre coloco no começo do programa, escondidinho. Às vezes até eu esqueço o que eu coloquei, sério. É. Ai, pai, para! Ele sempre lembra que é menos de R$5. É lógico, aí eu já sei. Ó, tá ficando bom, hein, ó. Olha quantos comentários. R$1,70, R$1,99. Só não R$1,90, porque eu não arrumei 9 centavos, senão eu colocava. E aí, gente, vai? Números exatos, hein? O programa vai encerrar aqui, eu preciso dar esse prêmio, e aí? Vai ter que ter compartilhado a live, hein? Marcar 5 amigos. Se não tiver feito isso daí, o prêmio, ó, pão, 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 caiu. Quero finalizar lá, aqui, lá em cima. Bora. Mais uma dica, rapidão. Abaixo de R$1, vai. Ih, tá duro. Eu falei, gente. Abaixo de R$1. Você vai se surpreender. 10 centavos. 5 centavos. Tem que escrever na live aí. Quem tiver o palpite, pode mandar na live. Gente, não esqueça, hein? Odonto Clinic, seu sorriso lindo.
por muito tempo. Cuidar da saúde bucal é essencial, né? 2018, começar com o pé direito, com um sorriso branquinho, sem cárie, sem nada. Tudo bonitinho. Avenida Timóteo Penteado, número 63, Centro de Guarulhos. Também tem a Forma Academia. Ótimos profissionais. Alô, Daniel Ferreira, um ótimo treinador que já esteve aqui. Fica no Paravente. É, Paravente, Rua Ernesto Nazaré, 206. Com Blue também, nossos parceiros aí de sempre. Chopp artesanal. Posso mandar um abraço aqui? Pode mandar um abraço, enquanto eu vou lendo aqui a live. Vamos lá. Manda um abraço para Yara. Alô, Yara. Aqueles bebês lindos. Não é não, Ale? Opa! Ali. Poxa. Tem um pessoal de Cajamar, cara. Bacana, bacana. De Cajamar. Quem que é de Cajamar? Aqui, ó. Alexandra Rebouças, de Cajamar. Muito obrigado. Meu parceiro japonês. Alô, Igor. Tá lá no Japão agora também. Bingo! Saiu! Saiu? Saiu, Rique! Oba! Alô, Rogério! Meu parceiro. Saiu, Rogério, saiu Turbina, aqui. Tá saiu, saiu. Também. Tá conectado aqui. Será que foi você? Saiu! Né? Saiu, Rique! Gabriela Freitas. Gabriela Freitas. É que ela não fez nenhum. Essa, cara, é uma menina de sorte, viu? Ela já ganhou o prêmio aqui já. Já ganhou o prêmio. Ela participa sempre, tá sempre conectada. Obrigado por participar. 5 centavos! Ei, ah, epa! Moleque doido. Peraí, aqui, hoje ó. Eu fui lá embaixo. Alô, Gabriela. Eu tenho que mostrar aqui, viu? Quem ganhou foi o Majimba. Vale que é dinheiro, porque ó. Ele falou 5 centavos. Eu falei, velho. Não tem nada aqui. Nossa, Jesus, que dureza. Ó. O Diego não tem jeito. E, ó. Valeu porque é dinheiro. Não importa. Acertar o valor, ganha o prêmio. E aí o prêmio foi pra Gabriela. Ô, Gabriela, você tá com sorte, hein? Obrigado por participar. Vivi Barbosa, muito obrigado por você participar com a gente aí, mostrar um pouquinho da sua garra. É, mostrar também para os nossos internautas aí, né? Não, legal. Da sua força, né? Do seu esporte. Deixa um recadinho, mais um recado, né, para a galera que quiser te ajudar e suas redes sociais, enfim. Bom, gostaria de pedir para o pessoal me seguir aí no Instagram, Vivi com Y, atleta. Tá, então, é só você colocar lá, é só a primeira aparecer e me seguir e compartilhar, pedir para o pessoal aí seguir também. E meu Facebook é Vivi com Y Barbosa. Então, eu quero agradecer a todo mundo, a todos os meus amigos por torcer por mim. E bora lá fazer força, treinar muito e foco. Legal, muito valeu, bom. Obrigado. Seja sempre bem-vinda e boa sorte lá no Mundial. Obrigada. Na Dinamarca. Parabéns aí à turma do Pagode. Som muito bom. Meu. Curti a época do Urbanos, quando tempo não bom. Era atleta ainda. Hoje é difícil, mas agora mas você vezes... pode ir lá no Marechal, que é o mesmo local, e de domingo também. A última vez que eu pude curtir um pagodinho foi lá no Marechal. Eu não me recordo se vocês estavam lá, mas eu lembro... Ah, se foi no Marechal, foi a gente. Tava bom. Eu lembro que o pagode estava muito legal, muito gostoso, bem animado. Nossa, parabéns legal. Mesmo, e continue assim. Valeu, obrigado. Show de bola. Rick, meu irmão... Valeu até pelo incentivo aqui. É, porque, entendeu? Enquanto você estava contando a sua história aqui, todo mundo estava aqui... Não, agora... Né, a gente tem que correr, a gente tem que fazer alguma coisa. Mas é verdade, é bom. Vai animar. A gente até está marcando, Léo, né? Amanhã já às 9. Isso é para qualquer vai... época do ano, mas nada melhor que começar agora, né? Já em janeiro. Com né? Com pé direito. Começar. Para você saber quando. Só falar, né? O que você fez o ano inteiro, chegar lá, você ter um balanço. Isso é uma viagem também internacional, né? A gente tem que se preparar bem antes. Né? Tá, na verdade, tem aí 5 meses. Então passa bem rápido. Tá vendo, rapaziada? Então, se prepara aí 5 anos, vocês. E vocês, se puderem treinar, né, pra cuidar da saúde, é importante, não pra só durar estética, mais na noite né? Também, né? Pra durar mais na noite, porque a noite ela dá uma judiada, verdade. Você vai ter força pra cantar melhor, vai ter saúde. É verdade. Bom. A alimentação. Ricardo, Rick, meu diga, cantor, meu amigo. Muito obrigado. Preciso. Essa banda maravilhosa, essa voz sua incrível aí que você tem, essa voz que... A gente escuta de longe, já reconhece. Muito obrigado de verdade por estar brilhantando aqui o nosso programa, a nossa live. Foi um prazer. Você que me deu uma moral no meu primeiro programa, quase 1 ano atrás, quando eu ainda tinha 300 visualizações, você foi lá comigo. Tomamos a par de cariri com mel, mas... Comi paçoca. Comeu paçoca na brincadeira ao vivo, foi muito bom. Só tenho a agradecer. Ah, essa banda incrível aí,
apresenta a rapaziada aí. Bom, e manda aquela pra gente lá, pra gente poder encerrar eles, né, lá em cima. Que a gente já trabalha junto há algum tempo. Meu parceiro Jajá, que hoje veio aqui de surdo. Aqui do meu lado esquerdo, Alexandre Rosa. Meu violão, fiel escudeiro. Meu cavaco. Meu maestro Majimba. Que eu te emprestei. Diego Majimba. Aqui. Só era meus 5 anos. E, ó, vou falar. Esse aqui diretamente do Jardim Munhoz, Molejo. Puro. Ele, né? Ah, moleque. Alô, Munhoz, meu parceiro Diego. Ale com fone pequeno. Meu parceiro Diego. Diogo Barreto do Munhoz, velho. É muita pilha gotona, velho. Esse é meu parceiro. E meu filhote, né? Esse garoto baixinho aqui, ó. Tá vendo? Esse rapaz aqui, alô, Leozinho. Léo. Leozinho. Leozinho do pandeiro. Que agora é cantor também. E você? É, eu vi, ele manda bem. E eu, já Rick, fez comigo lá. Eu, cantor Rick, muito obrigado. Agradecer a galera aí da Redira Brasil, agradecer a você. Imagina. E, poxa, meu amigo, né? Fora da música, assim. Você fez esse convite já há muito tempo, vem fazendo, né? Eu sempre. Pô, ainda não estou acostumado com essas coisas e tal, mas fiquei muito feliz por. Não, é live, assim, essa onda, a gente tá até bolando aí um negócio, vai ter logo mais uma live nossa aí. Mas muito obrigado. Seu programa está um sucesso, a gente está vendo, né? Obrigado. Que a galera está gostando. E agradecer a todos vocês que compartilharam, que assistiram. Convido novamente para vocês estarem lá no meu pagode, que é de domingo no Marechal, de sábado. Lá na Eurosoccer, o pagode está um sucesso, a gente espera vocês lá. E quem quiser contratar o meu show, vai aparecer aí embaixo. Aí, vai aparecer aí no GC. Entendeu? Que eu não lembro o contato, fala com o Guilherme lá, que ele já vai acertar tudo com vocês. Já apareceu lá, está embaixo. É tudo isso aí. E muito obrigado, agradecer meu parceiro, alô Marcelo, lá da Padaria Brasileira. Alô Marcelão! Alô, Marcelão, meu patrão. Ursinho Pimpão. Muito obrigado. Ah, eu mando um abraço a todos vocês, a minha família. Ah, abraço pra todo mundo, tá sempre se beijados, obrigado, abraçados, gente. Etc. Valeu. E tal. E vamos sambar. Sem sambar a vida é triste, né? Show de bola. Ô Rick, deixa, prepara a saideira, vou dar um recadinho rapidão aqui. Pessoal, meus amigos aí, o pessoal que tá vendo a live, sexta-feira eu perdi meu Facebook, né? Eu não sei onde eu coloquei ele. Brincadeira. Minha senha sumiu, desconectou tudo, tive um problema no celular, quando voltou já tinha apagado tudo. Tem uma fanpage lá que eu preciso resgatar, além do meu Facebook, a gente transmite a live aqui, vários grupos, páginas. Se tiver algum amigo hacker aí que souber recuperar, porque o Facebook manda a senha para um e-mail que eu já não uso mais e não sei, não faço ideia como fazer isso. Se tiver algum hacker aí, que eu acho que é só hacker, viu? Um Jesus hacker. Entre em contato comigo, me ajuda, por favor. Vamos chegar, Rique? Obrigado, viu, Rick? Tamo junto. Tamo junto. Alô, Ângelo, também, meu técnico maravilhoso. Não, pô, Ângelo. Lindenberg também aí na no Twitter. Não mostra o Ângelo. Deixa ele ali que ele fica nos bastidores. Deixa eu mandar um beijo. Pras Manda minhas beijo. Crianças, cara, que se eu não mandar um beijo para essas crianças que agora, janeiro, né, dezembro, janeiro, esse mês de férias, eu tava cuidando de todas elas, né? Levando para shopping, passei, esse negócio tudo, só rapidinho. Mandar um beijo pro Davi, mandar um beijo pro Luca, pro meu filho Rian. Ai, meu Deus do céu, fui falar nome. Vou aproveitar então o ensejo. Vou mandar pra Paola. Vou mandar um beijo pra minha esposa Vivi, pra minha filha Alícia. Pra todas as crianças, todos os filhos dos meus primos, todos, minha sobrinha Lorena. O sobrinho do Diego Andrew, que tá assistindo. Meu filho Rian. Ai, te amo. Tudo para a criançada toda, porque shopping com 6. Para todos os fãs do Patati Patatá. É, porque a gente, né, trabalha à noite, aí à tarde. Parquinho, tem tudo isso aí. Parque, tudo esse negócio. Um beijo para sua filha linda. Alícia, um beijo. Alice. Um beijo para todas as crianças. Bora cantar? Sim, bora. Obrigado, pra gente. Fica com valeu, Deus, valeu, viu? Vambora. De repente você chega revirando a minha vida, cheia de amor pra dar. Pra falar do sentimento que até bem pouco tempo você quis me bagunçar. Quando eu penso está com...
pra lutar, mas a vontade de te ver supera. Bora. De repente você chega revirando a minha vida, cheia de amor pra dar. Tá falando um sentimento que até bem pouco tempo você quis me bagunçar. Quando eu penso estar curado, eu te vejo do meu lado, louca pra me dominar. Pra fugir dos teus encantos, procurei outros caminhos, vou tentando me encontrar. Eu já fiz até promessa, já gente, obrigado, as com Deus, boa semana. Deus pra me ajudar. O remédio pro meu peito que consiga dar o jeito de você me libertar. Eu não consigo te esquecer, eu tenho medo de voltar.